That's strange and almost endless dream. Why was you and you and me? You opened up your eyes and I could see that you were falling from the womb, as aimless as a shooting star in orbit around me, thinking I was somebody else, then terrified to look at me and see yourself. Well, you are like a dream, and I am just a trip. You are wrong. When the trip is over, you will go back to the places that you once belonged. Cortando a borracha para fazer o freio lá da tirolesa. Pessoal, agora vai treinar a primeira vez o sistema de freio aí, ó, manual. A galera tá subindo lá para descer na tirolesa e a galera aqui vai fazer o freio. Benzeu os caras. Capricha aí, ano. Vai matar teu amigo aí, ó. Não tens inimigo não, né? Não, beleza. Não tem ninguém devendo pra ti lá em cima. Não, também não. Se devendo, vai pagar aqui esse negócio aqui, ó. Beleza. Tu é o cara que segura a rede? É, que dorme na rede. Tu dorme na rede? Não tem pra cortar? Hã? Não tem pra cortar. Ah, deixa assim, não corta já não. Dá um tempo aí, depois a gente vê isso. Vamos ver, assistir a primeira descida do dia aí na tirolesa. Aqui do rancho K9, do amigo Aragão. Gostei, tava bom. Só que tem que chegar mais perto da rede e quando o cara chegar aqui, tu tem que soltar a corda. Que é pra não travar. Hã? Ela parou por aí mesmo. Vai, vai, tu sobe na escada pra cima e soltar. Esse é o pessoal que está treinamento, ainda falta fazer a plataforma de chegada aqui, tá? Depois vai ficar tudo certinho. Eu caí no buraco, eu vi, ó, velho. Tem que roçar ali pra galera se brincar, viu? E aí, foi boa a tirolesa? Só o filé, o ouro. Legal? Só o filé. Beleza. Capricha aí, não trava, hein? Não, solta a corda que é pro cara não voltar. Tu tem que folgar bastante. Quando o cara chega aqui, ó, que tu freou, tu solta a corda. Parou mesmo. É? Mateus. Pra variar, o sol aqui já tá castigando, tá um mormaço aqui. Brabo. O negócio é se entupir de protetor solar. Vamos lá na beira do riacho filmar o rapaz passando lá na tirolesa. Ei!
aqui é muito bonito. Quem quiser conhecer o Rancho K9 aqui na cidade de Oiapoque, no estado do Amapá, fala com Francisco Aragão. Digita aí no Facebook Francisco Aragão, vai encontrar o local aqui. O lugar aqui é muito bonito. E com o calor que faz aqui o ano todo, né, a partir de setembro para a época de chuva, aí mesmo esquenta. Fica muito quente aqui. Vai.